Revolução Francesa, Parte 1. Professor Doutor Alfredo Boulos Júnior. Liberdade, igualdade e fraternidade. Você já ouviu esta frase? Qual o significado dessas palavras para você? Os franceses do século XVIII fizeram dessas três palavras juntas o lema de uma revolução social que é considerada a mais importante da história do Ocidente. Como e por que fizeram isto? É o que nós vamos ver nesta videoaula. Liberdade. Na França daquele tempo, a pessoa não podia publicar em um jornal aquilo que pensava. Voltaire, um pensador francês que viveu na época, criticou o rei e a igreja e foi preso por isso. Igualdade. A sociedade francesa do século XVIII era muito desigual. Desigual? Como? De um lado estavam aqueles que possuíam poder e privilégio, o rei, o clero e a nobreza. E de outro, os que não tinham privilégio algum, burgueses, trabalhadores urbanos e camponeses. O poder do rei. O rei era tão poderoso que bastava um simples bilhete dele para mandar prender, sem julgamento, uma pessoa que o contrariasse. E o rei podia gastar o dinheiro da nação em roupas, sapatos, perucas, carruagens e cavalos, sem dar satisfação dos seus atos. O clero e a nobreza. O clero tinha terras, servos e podia cobrar o dízimo, além de taxas sobre batismo, casamento e enterro. Muitos membros do clero vinham de famílias nobres. A nobreza tinha privilégio dado pelo nascimento. O filho de nobres podia portar armas, caçar e viver do trabalho de seus servos ou das pensões e cargos doados pelo rei e residir no Palácio de Versalhes. E os demais franceses, como viviam? Viviam trabalhando no campo e nas cidades e tinham de pagar quase todos os impostos cobrados na França. Essa sociedade baseada no privilégio do rei, do clero e da nobreza é chamada de Antigo Regime. O Terceiro Estado constituía 96% da população e pagava quase todos os impostos. Já o clero e a nobreza representavam apenas 4% da população e eram sustentados pelo Terceiro Estado. Fraternidade. Fraternidade é um sentimento de irmandade, solidariedade. Ora, como haver fraternidade entre os grupos sociais de uma sociedade tão injusta como aquela? Os franceses sabiam que só mudariam essa situação através da política. Mas como fazer isto? Os reis absolutistas, a exemplo de Luís XVI, tinham grande poder de decisão e gastavam altas quantias sem dar satisfação dos seus atos. Enquanto a dívida da França crescia, no interior do país explodiam revoltas camponesas e faltava o que comer. Nas cidades, o preço do pão subiu tanto em 1789 que um operário tinha de gastar 88% de seu salário para comprar pão durante o mês. O rei então decidiu agir e, em maio de 1789, convocou a Assembleia dos Estados Gerais, que reunia deputados dos três estados. Nessa Assembleia, o voto era por estado, e cada estado tinha direito a um voto. O Terceiro Estado, então, lançou uma campanha defendendo o voto por cabeça, pois só assim conseguiria a maioria. No dia de reunião da Assembleia dos Estados Gerais, no entanto, o rei manteve o voto por estado. O Terceiro Estado, então, ocupou uma sala reservada ao jogo de tênis, declarou-se em Assembleia Nacional e jurou permanecer ali até fazer uma constituição para a França. Neste clima tenso, o povo de Paris tomou a Bastilha, local onde ficavam presas as pessoas que se opunham ao rei. Era 14 de julho de 1789. Tinha início a Revolução Francesa. A revolução se espalhou pelo interior.
Os camponeses queimaram os livros onde estavam marcadas as suas dívidas. Na cidade de Paris, a Assembleia aboliu a servidão, trabalho forçado, os privilégios e decidiu que todos passariam a obedecer às mesmas leis. Em agosto daquele mesmo ano, a Assembleia Nacional aprovou a Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão. Ouça agora ao artigo 5º da atual Constituição Brasileira. Artigo 5º. Todos são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza, garantindo-se aos brasileiros e aos estrangeiros residentes no país a inviolabilidade do direito à vida, à liberdade, à igualdade, à segurança e à propriedade. Viu quantas semelhanças há entre esses dois artigos? Por isso é que se diz que todos nós somos herdeiros da Revolução Francesa.